Elisa tem 10 anos e há 3 se esforça para ser uma ginasta campeã. Se engana quem acha que as várias horas de treino são brincadeira. Eu saio dolorida, quebrada e quase morta, porque dói muito. Ele pega pesado porque a gente tem que fazer força, tem que fazer elasticidade, tem que fazer apoio, canoinha, várias coisas da ginástica que querem muita força, requerem muita força nossa. Mas apesar de tudo isso... Muito feliz, muito, muito, muito feliz. Porque a gente evolui, né? A gente gosta disso. Ano passado, Elisa teve duas grandes alegrias no esporte. Ela foi ouro no Campeonato Brasiliense de Ginástica Artística e logo em seguida, junto com a equipe, foi chamada para o campeonato no Uruguai, em junho desse ano. Ela, que é acostumada a vencer desafios, agora precisa vencer mais um. Conseguir o dinheiro, entre 7 e 8 mil reais, para poder ir para a disputa. Eu vou usar para viajar com avião, vou usar para hospedagem e vou usar para comida que a gente vai ter que pagar para comer. O Humberto tem muito orgulho da filha. Tá sempre ali incentivando, toalhinha na mão. É o fã número 1. Muito orgulho. Eu fico muito orgulhoso dela. Bato palmas para ela, para ela perceber que eu tô satisfeito com o desenvolvimento dela. Mas Humberto ficou desempregado. Não tem como bancar a viagem e ainda por cima vai ter outra filha. A mãe da Elisa está grávida de 5 meses. Eu fiz o compromisso de não abrir mão do sonho dela. É o sonho que ela tem. Ela descobriu nesse esporte um prazer e ela tem potencial para isso. Eu acredito na minha filha. Ela foi em Brasília, ganhou a medalha de ouro. E surgiu esse convite, né, essa convocação para ir para o Uruguai. E a gente acredita que ela tem potencial. A viagem da Elisa para o Uruguai é em junho, mas ela precisa conseguir o dinheiro até no máximo no dia 20 de março. Para isso ela não está parada, ela está aqui, ó, com a rifa de um kit de maquiagem que ela está vendendo. Mas até agora só 6 compraram, ou seja, só 60 reais, né, Elisa? Ainda está longe do valor que você precisa. Eu preciso arrecadar 7 mil reais e até agora só tenho 60, então está muito longe. Eu espero que quem esteja assistindo essa reportagem me ajude, porque eu quero muito viajar. Mas determinada, ela não desiste mesmo. Afinal, força e fé são as características necessárias para uma campeã. O que eu quero mesmo é a medalha de ouro.